Olha só que maravilha, lugar maravilhoso, abençoado, um lugar próspero. É muito lindo essa cidade, pessoal. Essa é a nossa Triunfo, cidade histórica. Hoje eu tirei mais ou menos 30 minutos do meu tempo e vim ver, apreciar essas maravilhas. E, pessoal, eu tenho muitas coisas que eu passava todos os dias e nunca tirava um tempo para apreciar. E hoje eu tô apreciando aqui coisas que parece que eu nunca tinha notado. Lugar muito lindo, pessoal. E dizer que muitas pessoas só sabem reclamar desta terra, dessa cidade, deste lugar. Este lugar tão maravilhoso que Deus tem nos dado para nós. Coisas mais lindas eu tenho visto aqui. Você que não conhece, essa cidade é Triunfo. Mais uma cidade maravilhosa do nosso estado do Rio Grande do Sul. E do nosso país, Brasil, que tem tanta cidade bonita, essa é mais uma cidade linda. E aí, você conhece o General Bento Gonçalves? É claro que não, né? Mas com certeza você pode conhecer esse memorando dele. Você pode vir visitar, tá visitando aqui na nossa cidade, tirar um tempinho, alguns minutos, de repente a sua cidade, e vir tá dando uma olhada aí, dando uma passeada, aproveitando um final de semana com a família, nessa praça maravilhosa. E se você já não conhece, pode também estar conhecendo o nosso transporte aquaviário, o famoso bote, fazendo uma travessia pelo Rio Jacuí, entre Triunfo e a cidade de São Jerônimo. Pessoal, tem muitas maravilhas aqui na cidade de Triunfo, você pode estar vendo, pode estar se divertindo. Basta você abrir seus olhos e começar a enxergar um pouco mais, pessoal. Uma cidade produtiva, o que tu planta aqui colhe, pessoal. O que tu plantar, tu vai colher. Plantar melancia, tu vai colher melancia. Tu plantar soja, tu vai colher soja, pessoal. Uma cidade boa, uma cidade frutífera. Muito maravilhoso mesmo, pessoal. Bom para se morar, um lugar calmo. Um lugar abençoado mesmo. Mesmo assim, ainda vemos muitas pessoas reclamando, dizendo que a cidade não tem nada, não tem isso, não tem aquilo. Mas eu quero dizer para você, a cidade quem faz é nós, é você que tem que fazer a cidade melhor, é nós que temos que tornar a cidade melhor, divulgar a cidade, mostrar o conhecimento. Não adianta nós ficar esperando por um prefeito ou outro, apesar desse prefeito ter feito bastante coisa já, mesmo assim nós temos que continuar nos esforçando, divulgando a nossa cidade, mostrando essas belezas e muitas outras belezas que ela tem, que eu não consegui filmar nesses 30 minutos de tempo que eu tirei. Eu quero dizer para você que eu tenho fé. Eu acredito ainda que essa cidade vai ser muito conhecida pelo Rio Grande do Sul, pelo Brasil e também pelo mundo. Potencial ela tem, capacidade ela tem. Pessoal, uma cidade aonde tem acesso fluvial, acesso ferroviário, tem tudo, pessoal. Antigamente isso era o princípio para uma cidade crescer, mas Triunfo ficou meio parada. Isso até não foi um ponto negativo, foi um ponto bom. Ela não cresceu também a marginalidade, ela não cresceu tantas coisas ruins que poderia ter crescido, não. Ela continuou uma cidade boa, uma cidade pacata, uma cidade legal para se viver. E hoje você tem que aprender a enxergar essas coisas boas, aprender a enxergar as pequenas coisas que nós temos aqui e que muitas vezes nós não enxergamos. Muitas pessoas que estão lá na cidade grande, lá no Vucu Vucu, como se fala, têm vontade de passar o final de semana num lugar mais calmo, investir num lugar como este, ou até mesmo morar num lugar como este, porque é um lugar maravilhoso. Mas você, em vez de ajudar a cidade a crescer, só sabe reclamar. Se você estivesse fazendo uma propaganda boa para a cidade, dizendo que a cidade é boa, pois é uma cidade boa, é uma cidade maravilhosa, ela realmente estaria crescendo, estaria... Olha só esse chafariz aí, nem funcionando, tá? Olha quantas pessoas tem aí na praça, tá cheio? Não, a praça tá vazia. Por quê? Por causa da propaganda que você faz hoje em pleno domingo. Um domingo que era para estar lotado esse lugar, está vazio, não tem ninguém. É um lugar bom, um lugar agradável, um lugar abençoado, como eu já falei. Tá o domingo sem nada para fazer, quer descansar um pouco? Traga seu mate, seu chimarrão. Traga seu chimarrão, venha passar o final de semana aqui.
Aproveite a nossa cidade, pessoal. Aproveite esse lugar maravilhoso. Olha aí. Olha só que maravilha. Olha só. Mas olha que movimento grande. Ninguém nas ruas. Olha só. Ninguém. Aí a outra praça também. Mas não tem ninguém. Cadê as pessoas? Onde é que estão as pessoas? Será que o lugar é tão feio assim? Não. O lugar é bonito. O lugar é maravilhoso. Não canso de falar. Traga seus filhos. Influencie seus filhos. Tire ele de dentro do quarto, do celular. Tira um tempinho durante o dia. Tá em casa aí. Pra que ficar trancado no quarto? Pra que ficar trancado lá em cima no sofá tirado? Tira um tempinho, vem visitar essa cidade. É bonito. É maravilhoso. Um lugar calmo desse. Não tem perigo. Olha só, mais uma praça lotada, cheia de gente. Não tem ninguém. O lugar é feio? O lugar é ruim de ficar? Olha, eu não consigo entender. Eu não consigo entender para onde vão as pessoas, o cidadão de Triunfo, que não consegue aproveitar essa cidade tão linda, tão maravilhosa. Onde é que tá todo mundo? Não dá para entender. Não consigo entender. E aí tá o transporte do bote. Peguei um ponto meio ruim aqui para filmar. A câmera tá até numa posição que não ficou legal para gravar aqui. Mas esse é o nosso transporte aquaviário aí, o famoso bote. Olha só. Fazendo a travessia. Viu? Tá um pouco seco. Tá um pouco baixo, devido à seca.